pessoal, eu sou a Cláudia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje é 4 de julho, dia da independência aqui dos Estados Unidos, e dia de festa aqui, né, gente, ó. Tô aqui de roupinha aqui, ó, de Estados Unidos, e estamos num lugar maravilhoso. Nós estamos na Califórnia, na cidade de Newport Beach, e aqui é um parque que chama Newport Beach Dunes. E é um braço de mar, gente. Olha que lugar lindo aqui, ó. E simplesmente está lotado, lotado. É uma festa aqui de 4 de julho, né? Que é a festa da cidade mesmo que foi feita. E tem food truck, tem música ao vivo e tem, assim, sabe, prancha para alugar, tem brinquedo aquático, infláveis para criançada brincar. E assim, gente, acho que eu nunca vi um lugar tão lotado assim aqui nos Estados Unidos. Deixa eu dar um zoom aqui, mostrar pra vocês aqui, dar um giro aqui pra vocês verem. Olha que lugar lindo, olha. Ali tem uma passarela que atravessa o lago. Não é lago aqui, aqui é mar mesmo, é água do mar. E aqui vai ter, de noite vai ter os fogos, ó. Nesse pedaço aqui tá os fogos aqui, ó, pra ser lançados. E olha quanta gente dentro da água. E água é gelada, viu? E olha aqui na beirada, aqui na praia. Olha isso. Tá parecendo o Brasil mesmo, né? Parece uma praia, né? Um Guarujá da vida. Os coqueiros, as palmeiras. Um lugar muito bonito, gente. Eu tô me divertindo aqui. Tá calor. Tá calor, mas é diferente, porque o vento é fresco. Então, assim, é quente, você tá no sol, tá gostoso, mas fica batendo esse ventinho gelado. Então, deu calor, você vai com uma sombra que refresca pra caramba. E aí vamos caminhar um pouquinho. Vamos dar uma voltinha por aí, não? Vamos dar um rolê. Maridão, de óculos escuros, eu estou de chapéu, descabelada. Nós chegamos ontem de viagem, então nós ainda estamos cansados da viagem. Mas hoje era dia de festa, né, gente? Dia de festa tem que aproveitar. Você só viu a criançada correndo, é cheio de brinquedo, tá cheio de coisa aqui. É divertido. Fazia tempo que a gente não ia num lugar tão cheio assim, até por conta de pandemia, essas coisas, né? Não tá mais tendo esse tipo de coisa. Tem uma banda muito boa, depois eu vou mostrar um pouquinho pra vocês da banda. Prestar atenção aqui pra não cair, né? A gente vem aqui, ó, tem umas sombras muito boas, ó, sombra de árvore. Inclusive nós armamos acampamento aqui embaixo de uma árvore, tá uma delícia. Embaixo dessa árvore aqui. Então assim, tá frio, a gente deita no sol. Tá calor, a gente vai um pouquinho pra sombra. E fica dando essa revezada, né? Vou mostrar o acampamento aqui. Ó, nós estamos aqui, ó. As nossas coisas aqui atrás, ó. Embaixo dessa árvore maravilhosa aqui. Aproveitando, né, gente? Que é difícil um dia de sol assim. Não, vira pra lá. Não, eu vou falar, olha eu lá, né? Olha meu marido, olha eu lá. É, isso. Nós fomos dar uma volta. Nossa, mas é muito bacana aqui, né? As bandeirinhas. Espera, Mauro. Era um desse que eu queria ter. Nossa, e esse morar. É de velocidade, né? E embaixo aqui dentro. É tudo, né? É sala, quarto, cozinha, é. Tem tudo, né? Eles são super grandes por dentro. Dá pra morar. Meu, tudo tem pra mim, né? Nossa, esse é muito grande, né, Neto? É bem maior do que aquele que a gente foi, né? Ele tá saindo com motor elétrico. Ele não pode sair na Bahia com motor. É, tem que ser bem devagarinho, né? Tem. Aí depois que ele sai no segundo semestre aqui, aí ele pode ligar o motor. Gente, esse lugar é muito bonito. E aí tem muitos brinquedos ali. Depois eu vou chegar lá perto e mostrar pra vocês. Olha, garça. Uns brinquedos infláveis aqui embaixo. Só que para brincar ali tinha que ter reservado, né?
E nós estamos com amigos aqui, tem uma criança junto com a gente, né, de 8 anos, e ele queria ir lá, coitadinho. A gente não sabia que tinha que ter reservado antes, né, então tá tudo lotado. Mas agora eles foram alugar um caiaque para ele, acho que ele vai se divertir aí brincando de caiaque. Gente, muita gente andando, muita. Aqui tem uma marina também, cheia de barco. Nossa, é tudo muito... E é muito calor aqui, né? A gente saiu lá do friozão lá do norte, né? Que a gente mora no estado de Washington, né? Lá em Seattle. E aqui a Califórnia é sol, né? Verão com sol. E muita gente, muito agito, muita bagunça, muita brincadeira, muita criança. Olha aqui, quanta gente na água. Olha quanta gente, olha. Ali é para alugar caiaque. E a água, assim, transparente, né, gente? A gente consegue ver o fundo aqui da água. Olha quanta gente de barquinho. Ah, o lugar é muito bonito. A gente ainda tá se recuperando da viagem, né? Não, ainda estamos ainda. Foram 19 horas de carro. Então a gente tem que despressurizar, né? Estamos ainda tá aqui. Bom. Tá calor, mas não tá muito calor, né? Sim, é. Não tá muito abafado, não tá. É o vento, né? Tá geladinho, né? Gostoso é isso, né? E nós vamos ficar aqui até de noite, porque de noite vai ter a queima de fogos. E aí eu vou mostrar pra vocês. Deve ser muito bacana aqui, porque o lugar é o céu. Olha a cor do céu, gente. Então imagina uma queima de fogos aqui. Vai ser lindo, vai ser lindo. Olha, deixa eu filmar aqui, ó. Daniel e o Leonardo, eles alugaram o caiaque e vão passar aqui pertinho. É o Daniel, é o filho da minha amiga, e o Leonardo é o filho do Daniel, né? O neto da minha amiga. Tava doido pra entrar na água assim. Ô, Léo! Dá um tchauzinho aí! Nossa, que delícia, né? Nós vamos tentar alugar um caiaque, gente. Eu fui burra pra caramba e eu não vim de maiô. Não sei o que passou na minha cabeça que eu vinha numa festa na praia e não pus biquíni, né? Mas tudo bem, faz parte, né? Eu tô meio ainda cansada da viagem, meio droga aqui. Mas deixa eu ver se a gente aluga um caiaque pra nós também. E brincar um pouco nessa água aí, porque acho que com caiaque, só se acontecer um acidente, a gente vai se molhar. Senão só vai molhar o popozão aqui. De resto, vamos de boa, né? Exatamente. Se refrescar um pouco nessa água aí. E agora sim, gente, tô me sentindo uma californiana. Fala oi aí, Nelton. Rema aí, Nelton, rema. Rei do caiaque. Rema, rema, rema. Enquanto ele rema, eu filmo, né, gente? Assim que é a vida, né? Assim que a vida é boa. Ai, pulou, você viu? Oi, que peixão. Caraca, meu. Tem muito peixe pulando aqui, gente. Muito legal. Deixa eu filmar um pouco, assim, pra ver se... Olha, você tem que tomar cuidado pra você não bater em ninguém. Nossa, tá muito gostoso. Eu vou filmar um pouquinho enquanto o Nilton rema aí. Agora sim. Tem muito peixe pulando, gente. Muito legal. Pulou uns pertinho aqui. Nossa, gente, olha que lugar encantador isso aqui.
Olha quanto barco. Aqui é uma marina também. Cuidado com os barcos aí, Nilton. Nilton não é um bom piloto de caiaque. Você esquece de olhar pra frente, Nilton. Você só vai navegando. Ele esquece de olhar pra frente, sabe? Ele só vai remando, olha lá. Ele olha só pros pés dele e pro remo. Não é? Por isso que eu tenho que ficar na frente, eu vou pilotando, entendeu? Mas agora eu falei, rema aí um pouquinho que eu vou filmar. Aí o barco, ó, vai batendo em tudo quanto é lugar. É um perigo. Acho que eu vou pôr ele pra filmar e eu vou pilotando, tá bom, gente? É tipo o TikTok, é claro. Achei que você ia fazer também a dancinha pro TikTok, é claro. Não vai? Ah, eu não sei fazer essas coisas, então. É só pôr o biquíni e sair rebolando aí. Eu já falei pra Tati me ensinar a fazer umas dancinhas. Não, não é só ir fazendo. Você tem que fazer a dancinha que tá na moda, né? Fazer igual a todo mundo. A graça do TikTok é fazer igual a todo mundo. É. Barquinho passando aqui do lado. Nossa, é lindo aqui, Nilson. Pelo jeito, então, pra ir pro mar é pra lá, né, Ney? Vamos passar aquele barco pra ver como que tá visto, ó. Olha que lugar, gente. Vira pra lá, né? Vou mostrar as casas aqui de fora. Cuidado com a menininha, não vai virar não. Olha que lugar. As casinhas. Passeando. Hoje é um feriado assim, um 4 de julho perfeito, né? Não tem uma nuvem no céu. O sol tá gostoso, mas ao mesmo tempo não tá de matar, sabe? Ah, a brisa, o vento aqui é gostosinho, é fresquinho. O pessoal tá tocando música ali atrás. Muito, muito gostoso. E ainda vai ter as queima dos fogos, hein, gente? Fico até o final do vídeo. Maridão lá. O campeão, rei, o rei do remo. Rei do remo. Muito bom. E agora nós vamos voltar, que nós já andamos bastante. Mostrar tudo que a gente já andou aqui no barco. Olha lá, nós viemos desde lá de baixo ali, ó, perto daquela construção ali. Aí tem que depois virar pra lá. E aqui isso é a marina, né? Tem os barcos, eles ficam entrando e saindo, mas aqui eles andam bem devagarinho, sabe? Porque como tem muita gente, né? Então nessa entrada aqui eles vêm bem devagarzinho. E agora nós vamos voltar pra lá e descansar um pouco, né? Agora descansar um pouco e achar alguma coisa boa pra comer, né, gente? Ah, acho que eu vou assim filmando e o Nilton vai remando. O que vocês acham? Rema aí, Nilton. Tá bom, eu. Rema aí! Ops! Nossa, tá dando um reflexo ali do barco. Acho que eu vou ajudar ele, senão a gente não vai chegar hoje. Nós estamos numa correnteza, ajuda! Nossa! Eu vou remar um pouco lá, senão o coitado não sobrevive! Tchau! Uma correnteza, muito perigosa! Vamos! Eu não esperava por isso! Vamos!
Só água parada, vai bater nas pessoas, presta atenção aí. Deixa eu ajudar ele, gente, senão nós vamos atropelar alguém aqui. Tchau. Oi, Neto, cuidado. É muito bonito aqui. Esse foi o vídeo, pessoal. O dia foi bom, foi cansativo, porque na verdade eu estou muito cansada, né? Porque a gente ainda não se recuperou da viagem, né? A gente chegou ontem, já saímos, fomos passear, dormimos, acordamos cedo, saímos, ficamos o dia inteiro na rua. Então foi cansativo, mas foi muito bom. E dei uma bobeada no sol, né, gente? Olha aqui meu pescoço como é que está, né? Minha testa também tá vermelha, mas principalmente aqui, ó. E agora... E só de um lado, né? Enfim, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar um like. Se inscreva no meu canal. E até o próximo vídeo. Tchau!